Decisões monocráticas frequentemente tomadas pelos ministros do STF e o Supremo Tribunal Federal mergulham o país num cenário de incertezas, descrédito e desconfiança. A mais recente, que anulou as condenações impostas ao ex-presidente Lula e transformou em réu o juiz Sérgio Moro, é o último capítulo da série de canetadas com motivações políticas. Vale lembrar que foram os ministros do STF que soltaram o médico estuprador Roger Abdel Massi. Também foi essa corte que pôs na rua o traficante André do Rep, ainda foragido. O doleiro da Lava Jato, Shaia Mograbi, foi solto por 3 vezes. As ingerências sobre os outros poderes, como a prisão do deputado Daniel Silveira, causam desconforto na relação entre judiciário, legislativo e executivo. Para citar apenas alguns casos de extensa lista. O que faz a mais alta corte da justiça pelo Brasil? Acossado pela pandemia, o país precisa de tranquilidade, seriedade e postura ética de seus juízes. O que se vê é uma onda de indignação e temor pelo futuro de nosso país. O Brasil não precisa de mais problemas. Essa é a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.